Tuque Chips. Fala galera do Tuque Chips, eu sou a Bianca Almeida e sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu trouxe o Redmi 9 para vocês e vou ensinar para vocês como tá alterando a fonte dele. E para você que ainda não é inscrito, se inscreva já e deixa aquele like. E para você que ainda não garantiu seu smartphone novo, eu vou deixar o link aí na descrição para você também economizar na hora de fazer a sua compra. E vocês vão ver como é simples essa dica de personalização para você tá colocando aí no seu Redmi 9 ou no seu smartphone da Xiaomi. Primeiro, se você for direto aqui pressionando e segurando a sua tela inicial, clicando em fundo, não vai aparecer aqui a opção temas, mas você vai ter que ir lá nas configurações do seu smartphone, clique em configurações adicionais, clique em região e você vai colocar Índia ao invés de ser Brasil. Não vai alterar nada no seu smartphone. Vai ficar normal, a mesma coisa, não vai alterar idioma nem nada. Você clica e pressiona agora a sua tela inicial. Clica aqui de novo e pode perceber que agora apareceu as fontes bem aqui embaixo pra gente tá alterando no nosso smartphone. Espera carregar e olha só quantas opções que vão aparecendo pra gente tá aplicando. E altera tudo, teclado, até na discagem das ligações, tudo. Fica com essas letras diferenciadas, ó. Tá carregando aqui mais opções, mas eu vou colocar uma bem diferentona aqui pra mim mostrar pra vocês. Vou colocar essa opção aqui, que é tipo, parece as letras da datilografia, é bem legal. Aqui tem um esboço mostrando o jeito que vai ficar. Você clica em baixar e o mais legal que é grátis. E você só clica em aplicar. E vai falar que vai reiniciar o seu smartphone pra poder ser aplicado a fonte. Você clica em reiniciar e espera um minutinho. Pronto, meu smartphone já tá reiniciando aqui. Vamos ver como é que vai ficar esse tema que eu escolhi. Olha só a diferença das minhas letras, olha só. Bem legal mesmo, vamos aqui desbloquear ele pra gente ver direitinho como é que ficou. Olha aqui os meus aplicativos embaixo dele, a Play Store. Bem legal essas letras, vamos ver aqui o meu centro de controle. Ficou bem diferente, gostei bastante dessa fonte que eu escolhi. Vamos entrar aqui em configurações que tem mais coisas escritas. Olha só que legal, ficou bem diferente mesmo e altera também no seu teclado, olha só. O meu teclado ficou bem diferente. E se você não gostou tanto dessa fonte que você escolheu de primeira, você clica e pressiona novamente, clica aqui e pode estar escolhendo, baixando e aplicando um novo tema no seu smartphone. Bem simples, né? Gostou desse vídeo? Se gostou, não esquece de deixar aquele like e se inscrever no nosso canal. E até o próximo vídeo!